Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda para mais esse módulo. Vamos lá comigo, vamos falar hoje de marketing. Então, o módulo de agora é justamente desmistificando o marketing, trazendo conceitos simples para você, sua carreira, sua vida e seu negócio. Desmistificando marketing e estratégias para vender mais e melhor. Num primeiro momento, quero fazer uma pergunta fundamental para você que resolveu investir na sua carreira, na sua vida e no seu negócio. Qual é hoje a única alternativa que as pessoas, os profissionais e as empresas têm para sobreviver no mercado? Você está vendo aí faixas, cartazes tirados de mercado, nesse desespero de precisa de clientes sempre. Não é necessário experiência, admissão imediata. Precisa-se de clientes com ou sem experiência. Vem cá comigo, vamos lá responder essa pergunta. Qual a única alternativa de sobrevivência hoje no mercado? Sem sombra de dúvida nenhuma, como eu já várias vezes disse, pergunto isso nas minhas aulas do MBA da Fundação Getúlio Vargas, pelo Brasil afora, nas minhas palestras aí pelo Brasil afora, e sem sombra de dúvida nenhuma, ouço algumas respostas do tipo: dois pontos. Marketing, eu digo sim. Também faz parte, não é a resposta certa. Propaganda, sim, também faz parte, mas não é a resposta certa. Comunicação, sim, também faz parte, mas não é a resposta certa. Treinamento, sim, também faz parte, mas não é a resposta certa. Quando começa a ficar meio alvoroçado assim, o pessoal começa a investir mais ainda. Formação e capacitação, eu digo, também faz parte, mas não é a resposta certa. Melhoria do produto, experiência, eu digo, também faz parte, mas não é a resposta certa. Porque aí eu sempre digo, por mais que até hoje, nesses 17 anos, que eu faço já essa pergunta, raramente acerto na primeira. Mesmo que acerto na primeira, eu sempre busco fomentar um pouquinho, porque provavelmente que nem você deve estar pensando: puxa vida, mas se são essas alternativas, se são a diferenciação, Alexander, também faz parte, mas não é a resposta certa. Resultados também faz parte, mas não é a resposta certa. Mas, Alexander, qual que é? A resposta é muito óbvia, a resposta é muito simples. Hoje em dia nós não estamos mais acostumados com o tal do óbvio. Olha só que interessante essa resposta: vender. Vender o seu peixe, sua marca, sua imagem, seus produtos, seus serviços. Só que aí que eu complemento, não é simplesmente assim vender. Para vender hoje em dia precisa sim de marketing, de comunicação, de experiência, de inovação, de criatividade, de diferenciação, de comunicação, de resultados, de gestão de pessoas, de treinamento, de formação, de capacitação e dos mais variados requisitos hoje para justamente vender. Porque, novamente relembrando o que eu já falei aqui nesse curso, o marketing tradicional dizia: toda vez que você é bem atendido, você fala para mais 5 pessoas. Toda vez que você é mal atendido, você fala para mais 12 pessoas. E sem sombra de dúvida nenhuma, nós já sabemos hoje que isso já não é mais verdade. Por quê? Porque hoje, de acordo com o número de pessoas que você tem no seu Facebook, no seu Twitter, no seu Instagram, no seu LinkedIn, no seu Snapchat, no seu Twitter e assim no seu canal do YouTube e assim por diante. Até porque do marketing 4.0 e do marketing pessoal 5.0, que para vender hoje em dia, de não ficar com o dedo olhando na ponta do dedo no umbigo, porque aí você não vê o mercado, coloca isso na sua cabeça. Vou lhe fazer uma outra pergunta. A tua família, que são as pessoas mais próximas de você, que geralmente estão mais próximos, que estão mais em contato com você, todo mundo sabe claramente o que você faz?
Todo mundo conhece o seu negócio, todo mundo conhece a sua carreira, todo mundo conhece aonde você está trabalhando, qual é o seu cargo? Provavelmente não. E aí que eu já começo a dar uma grande dica para você, para vender. Principalmente se você for de uma família italiana, no almoço de domingo na casa da nona, você pode, a hora que todo mundo estiver lá sentado em volta da mesa grande, você bate no copinho e diz aí assim, minutinho, eu vou vender meu peixe. Todo mundo vai tirar uma de você, todo mundo vai falar isso, todo mundo vai falar aquilo, mas veja bem, no momento que você parar e lá naquela mesa, seja 5, 10, 15, 20 ou 30 familiares, porque a hora que você começar a falar e eles verem que é sério, eles vão parar. Minha carreira é isso, sou formado nisso, estou trabalhando na empresa XYZ há tanto tempo. De repente, se você está procurando novas oportunidades, lá é o grande momento para dizer o que você está procurando, para eles poderem te ajudar. Lá é o momento de você dizer, o meu negócio hoje que eu tenho, que eu faço, é isso. E aquilo, conto com a colaboração de vocês. Você pode ter certeza que nesse momento ninguém mais vai tirar sarro, ninguém mais vai brincar. E todo mundo vai parar e dizer assim, puxa vida, eu não sabia o que o Carlos, o que a Carla, né, o que o X, o que a Y faziam. Isso é começar a vender seu peixe. Presta bem atenção, eu não estou falando que você vai dar um pause nesse curso, vai sair correndo, procurar o primeiro poste que você vê na sua rua, na frente da sua casa, do seu trabalho ou do seu apartamento, ou onde você quer que esteja, vai subir nele e pintar a bunda de vermelho para aparecer. Vai aparecer? Vai aparecer, mas negativamente. Esse módulo é da desmistificação do marketing para falar o que você pode fazer dentro da ética. Presta atenção, porque você que está assistindo, pode ser um profissional da área de saúde, pode ser um profissional da área de medicina, psicologia ou assim por diante, e todos esses, um advogado, uma advogada, todos esses têm lá o seu código de conduta. E lá nesses códigos de conduta, geralmente dizem o que não pode ser feito, mas não dizem o que pode ser feito. Então, agora, justamente, o que é esse vender seu peixe? Mas eu gosto desse slide para que ele fique bem claro para você o que é que você precisa fazer a partir de hoje. Vender seu peixe, sem precisar sair distribuindo currículos, fazendo panfletagem dos seus currículos na rua, sem precisar subir num poste, pintar a bunda de vermelho.